Você joga amanhã ainda? Bom jantar aqui. Pra você jogar aqui. Hoje já. Representante do Vitória. Aí, Bruna. Pergunta pra ele aí, ó. Ela aí, ó. Deixa eu fazer o sorteio. É a camisa. Ó, chega no chão. Thank you.
Quebrado de cachaça. Pô, pra final contra a UFA, cara, eu consegui ver que eu aqui em casa, que eu tava com a faca. Fiquei na casa dele, o cara tá aqui, tá dormindo, só que não tá levantando mão. O cara bateu uma coisa de cara. Eu não sei.
Thank you.
pegadinha. Vai, Vini! Vai, Vini! Bora, Chico!